Você já sabe o valor oficial do salário mínimo para 2024? Final do ano tá chegando, daqui a pouco é Jingle Bell, Natal para todo lado, janeiro chegou e tem reajuste do salário mínimo com um número oficial do governo federal. Se você não sabe, eu sei e vem comigo nesse vídeo que eu vou trazer o valor e todas as informações para você. Olá, sejam bem-vindos ao canal INSS Passo a Passo. Eu sei que você está curioso para saber o valor do salário mínimo. Eu também estava, até descobrir. Não é aquele aumento, não, mas já é de acordo com a ministra Simone Tebet, dentro do novo padrão de reajuste. É maior, um pouquinho maior do que seria nos padrões passados. Enfim, vem comigo. Não deixe de curtir esse vídeo. Curta esse vídeo aí para mim, por favor. E também se inscreva no nosso canal para você continuar recebendo notícias, informações quentíssimas em primeira mão aí. Tô abrindo a notícia aqui, lembrando que a gente também está nas redes sociais, tá? Clique aqui depois do vídeo, na descrição aqui, tem um link para você ser direcionado para o Facebook e lá você também pode nos acompanhar e receber as nossas informações. Olha só, a ministra do Planejamento e Orçamento, Simone Tebet, confirmou que o governo federal propôs um novo valor do salário mínimo para 2024. Caso seja aprovado esse novo valor, a modificação vai entrar em vigor no próximo ano. Só não sabemos se vai entrar já em janeiro ou se o governo Lula, como gosta, vai deixar para entrar a partir de maio, no dia emblemático ali do trabalhador. Tomara que seja já a partir de janeiro, que aí a gente já vira o ano com um salário aí um pouco maior, tá? Lembrando, gente, que atualmente nós temos aí um salário mínimo de R$ 1.320. Porém, no início de 2023, o piso nacional era de R$ 1.302 e o valor foi posteriormente revisado em maio por meio de uma medida provisória do governo federal, do governo Lula. Vale destacar que na Lei de Diretrizes Orçamentárias, a LDO, enviada ao Congresso Nacional em abril, a estimativa para o salário mínimo em 2024 era de R$ 1.389. O valor proposto já leva em consideração a regra atualizada de correção. Além da inflação, além de ter a correção pela inflação, projetada pelo Índice Nacional de Preços ao Consumidor, que é o INPC, estimado até novembro de 2023, o reajuste do piso salarial para o próximo ano considera também o crescimento do produto interno brasileiro, que é o PIB, de 2 anos anteriores, quando em 2022 foi de 2,9%. Então, o que é o INPC? O INPC, como eu disse, é o Índice Nacional de Preços ao Consumidor. O que acontece é que o salário mínimo ele é reajustado de acordo com o aumento dos valores das coisas, dos preços das coisas. Então, a ideia desses aumentos do salário mínimo é permitir que o salário mínimo cresça e acompanhe o aumento de todos os produtos no Brasil. Além de acompanhar esse INPC, a nova regra diz que vai ser acrescido o valor aí do PIB dos últimos 2 anos. Então a gente vai ter um acréscimo um acréscimo real. Por quê? Vamos supor que todos os produtos cresceram 3%. Se a gente tem um aumento de 3% do salário mínimo, não vai ter um aumento, vai ficar ali legal, vai ficar ali equilibrado, né? Então a gente teoricamente não tem um aumento, afinal a gente está gastando mais, a única coisa que vai fazer é o governo equilibrar o salário mínimo com o preço das coisas. O que essa nova política de reajuste de preço do salário mínimo faz é acrescentar um pouco mais, no caso do produto interno bruto, que em 2022 foi de 2,9%. Então a gente vai ter um salário mínimo um pouco maior do preço das coisas, vamos dizer assim, num português bem claro. Então a gente vai ter aí um aumento real de cerca de 2,9% do salário mínimo. Essa política de valorização foi sancionada pelo governo Lula em agosto, que estabeleceu essa nova regra. Conforme essa legislação, o salário mínimo será reajustado anualmente com o objetivo de conceder aumentos reais, como eu disse, aumentos reais aos trabalhadores. Essa nova regra implica que o valor do salário mínimo será corrigido pela inflação do ano anterior, que é o INPC, como eu disse, mais uma variação positiva do PIB de 2 anos atrás. Lembrando que se o PIB caiu, a gente não vai mexer, não vai cair o salário mínimo, né? Mas se subir, esse acréscimo do PIB vai acompanhar também aí o nosso salário mínimo. Essa medida foi uma das principais promessas de campanha do governo Lula, com o objetivo declarado de aumentar o poder de compra das famílias.
Desde 2019 não havia mais uma lei que determinasse reajustes acima da inflação. O governo federal estimou que a política de valorização do salário mínimo não tivesse sido interrompida, o valor atual hoje do salário mínimo seria de R$ 1.342, R$ 22 a mais não faria tanta diferença. A valorização acima da inflação foi suspendida durante o governo Bolsonaro, né? Se o governo Bolsonaro não tivesse suspendido essa política de reajuste acima da inflação, hoje o salário mínimo seria de R$ 1.342, como eu disse, R$ 22 a mais. Porém, de acordo com o presidente, na época, Jair Bolsonaro, essa pausa nesse reajuste foi devido aí ao período de pandemia que nós passamos, né? Antes de 2023, o último aumento real ocorreu em 2019, quando o salário mínimo subiu de R$ 954 para R$ 998, ficando R$ 8 abaixo do valor original previsto pelo ex-presidente Michel Temer, né? Então, com Bolsonaro, o piso só superou a inflação em 2023, quando passou de 1.212 para 1.302. Mas aí, Lula foi lá e no dia 1º de maio deu esse acréscimo de 18 reais para dar uma melhorada aí. E aí, resumindo toda essa novela, hoje o salário mínimo no Brasil é de R$ 1.320. Mas então, vamos lá, qual que é o valor então do salário mínimo para 2024? De acordo com a ministra do Planejamento e Orçamento, a Simone Tebet, o valor proposto pelo governo federal é de R$ 1.421. Esse deve ser o valor do salário mínimo em 2024, R$ 1.421, ou seja, um aumento, um acréscimo de R$ 101 em comparação ao salário mínimo atual. A confirmação desse valor ocorreu durante uma entrevista coletiva da ministra Tebet, que estava acompanhada pelo ministro da Fazenda, Fernando Haddad, para discutir o orçamento de 2024. Essa proposta de orçamento foi encaminhada para o Congresso e, sendo aprovado, a gente vai ter então um salário mínimo no ano que vem de R$ 1.421. Lembrando que, para quem recebe uma aposentadoria de um salário mínimo, esse valor também vai acompanhar a aposentadoria. Também quem recebe o BPC vai ter esse aumento de R$ 101. O aumento projetado implica um incremento de 7,7% no salário mínimo. Então a gente vai ter aí, se alguém te perguntar, se você quiser saber quantos por cento de aumento nós tivemos no salário mínimo. Tivemos, então, talvez teremos um aumento de 7,7%, que equivale a R$ 101. Com isso, o salário mínimo brasileiro em 2024, ao que tudo indica, será de R$ 1.421. O que que você achou desse aumento? Manda aqui nos comentários a sua opinião. Todo mundo queria mais. Já pensou aumentar o salário mínimo para R$ 2.500? Seria ótimo, né? Mas a gente sabe que as coisas não acontecem dessa forma, né? Pense você que tem uma loja e tem um funcionário. De repente o governo vai, bate o martelo e você precisa de aumentar o salário do seu funcionário em R$ 1.000 da noite para o dia. De onde você tiraria esse dinheiro? Então, as coisas não são tão simples como parece. Então, resumindo, o que acontece é que nós teremos, então, falei mil vezes então, né? Nós teremos um aumento de R$ 101 no salário mínimo, que equivale aí a um aumento de 7,7%, um aumento um pouco mais, cerca de 2% acima da inflação. Esse é o nosso vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Até o nosso próximo encontro. Tchau, tchau!